No vale de ossos secos, fui levado pelas mãos do Senhor. Ao contemplar que eram numerosos, então o Senhor perguntou: poderão viver esses ossos? Foi a pergunta do Senhor Jeová. E temendo a presença dele, respondi: o Senhor poderá. Então a ordem do Senhor foi dada, pra no vale eu profetizar. E na autoridade do Espírito, o Senhor começou a me usar. Eu profetizo que hoje o teu celeiro Deus irá encher. Se o câncer destruiu, ele vai refazer. Se o coração parou, vai voltar a bater. Como ele foi com Jó, ele é com você. Eu profetizo que hoje este vale vai chegar ao fim. E quem te viu chorando vai te ver sorrir. Deus mostra no silêncio que ele sabe agir. O gigante valente hoje vai cair. Eu profetizei como o Senhor me deu ordem. E houve-se um ruído enquanto eu profetizava. Eis que se fez um grande reboliço, e os ossos se juntaram, cada osso ao seu osso, e vieram nervos sobre eles, e se restituiu a carne e a pele por cima, mas não haviam nele espírito. Então ele me disse: profetize espírito de vida para que vivam. E eu profetizei então. O Espírito de Deus os possuiu e lhe devolveu a vida. E eu pude contemplar a palavra do Senhor se cumprindo naquele vale. E hoje eu quero profetizar na tua vida a cura, o renovo, o milagre, a libertação, a restituição e o fim desse vale na tua vida. Poderão viver esses ossos? Foi a pergunta do Senhor Jeová. E temendo a presença dele, respondi: o Senhor poderá. Então a ordem do Senhor foi dada, pra no vale eu profetizar. E na autoridade do Espírito, o Senhor começou a me usar. Eu profetizo que hoje o teu celeiro Deus irá encher. Se o câncer destruiu, ele vai refazer. Se o coração parou, vai voltar a bater. Como ele foi com Jó, ele é com você. Eu profetizo que hoje este vale vai chegar ao fim. E quem te viu chorando vai te ver sorrir. Deus mostra no silêncio que ele sabe agir. O gigante valente hoje vai cair. Eu profetizo que o gigante valente hoje vai cair.